é que a gente cria muita expectativa nas pessoas e a gente acaba se decepcionando. A decepção, ela vem quando a pessoa não atende às nossas expectativas. Por que você chorou quando você terminou o namoro? Porque o namoro não atendeu às suas expectativas. Você achou que essa bosta desse relacionamento ia durar a vida inteira e quando menos pensou que não, pé na bunda. E você está só, sem ninguém, aí você está chorando.